Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fio de Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje trazendo para começar nossa semana mais um tutorial de máscara, que ainda me pedem muito. E dessa vez, olha, eu tô trazendo essa daqui, que é super fácil de fazer, pouquíssimas costuras. E olha, uma máscara só você pode usar de duas formas diferentes, olha. Você usa desse jeito, com essa dobradura aqui pra frente, tá vendo? Como foi mostrado aí no começo do vídeo. Ou então, dessa forma aqui, que a dobra fica aqui pra dentro. Uma graça, veste super bem. Mais uma vez, né? A entretela deixa a máscara bem firme, bem durinha. Ela não sai do lugar quando você tá falando. Ótima, excelente para você oferecer aí para as suas clientes e ter mais uma opção de máscara para você estar oferecendo, tá bem? Espero mais uma vez que vocês gostem bastante. Assista o vídeo até o final, que tem bastante dica aí no decorrer do vídeo. E é isso. Chega de embromação e vamos embora passo a passo. Pessoal, vou começar passando para vocês as medidas do que a gente vai fazer. Essa máscara é tamanho G, tá? Então ela tem 32 por 32. Eu vou deixar as medidas tanto do tamanho M quanto do tamanho P aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bem? O restante das marcações são iguais para todos os tamanhos. Um elástico é que eu tô usando roliço. Tá? Cirúrgico, é assim que eu conheço ele. É aquele que é próprio para máscara mesmo, tá? Quando você compra máscara descartável, então é aquele mesmo elástico. Esse aqui é de 4 milímetros, tá? Mas é bem fácil de achar. Ainda mais nessa época, né, que tá todo mundo comprando para fazer máscara. E olha, esse tecido aqui eu também já entretelei, tá? Passei o ferro, que ela tem cola de um lado, para poder ficar aquela máscara bem firminha. E fica excelente o resultado. Aí nós vamos dobrar assim, ó. Tá? Eu vou dobrar de novo, que é para achar o meio aqui dessa parte aqui, ó. Vou até marcar aqui uma canetinha a metade desse pedaço aqui. Marquei aqui então, olha, o meu meio. Aí agora nós vamos vir, olha, daqui dessa beirada aqui dessa dobra para dentro, nós vamos marcar 12 centímetros, tá? É para a gente ter esse parâmetro. E aí, olha, nós vamos trazer essa dobra, essa ponta aqui, ó, para cá. E essa dobra, ela vai ficar no 12 centímetros. Tá? Que a gente marcou, ó. Bota bem certinho assim, ó. Esse meu biquinho aqui, ele tem que ficar aqui no meio, tá? Ó, e aqui tá aqui no 12. Vou chegar um pouquinho mais pra cá que não pegou nele. Bem pouquinho. Pronto, agora sim. Aqui tá no meio e aqui tá na dobrinha que eu marquei. Aí a gente vai fazer o mesmo do outro lado. Deixa eu pegar meu clipe aqui. É para ele não sair do lugar. Ó. Vamos trazer o outro na mesma altura. Também aqui, ó, o biquinho bem aqui no meio. Fica bem certinho. Só tem que tomar cuidado para ficar todo mundo na mesma altura, no mesmo tamanho. Pronto, tá certinho. Deixa eu só prender aqui, ó. Pra essa dobra não sair do lugar depois. Pronto. Agora, ó, nós vamos marcar do meio, né? Que foi da onde a gente marcou. Pra cá, nós vamos marcar 5 centímetros. E dessa marcação de 5 centímetros pra cá, nós vamos marcar 9 centímetros. A mesma coisa a gente vai fazer do outro lado, ó. Do meio para cá, 5. E daqui dessa marcação de 5
para lá 9 centímetros, tá? Aonde tem essa marcação aqui, olha, de 9 centímetros, dos dois lados, nós vamos trazer essa ponta para cá, ó. Assim. Bem certinho também, ó. Vinca aqui. E a gente vai traçar aqui um risco, ó, que é onde nós vamos costurar a máscara. Vou fazer aqui de novo para vocês verem. Eu vou segurar aqui, ó, nesse ponto onde eu marquei o 9 centímetros. E vou trazer essa ponta para cá, ó. Acerto aqui, tá vendo? Vai ficar bem emparelhado. Vinco aqui na dobra, ó. E aqui é onde ficou esse vinco. É onde eu vou costurar. Eu vou marcar aqui um traço só para que vocês possam ver, tá? Então agora eu vou costurar aqui e vou costurar aqui. Já volto. Pessoal, vim interromper aqui rapidinho, passo a passo, para lembrar você de deixar o like nesse vídeo, de se inscrever se você ainda não se inscreveu e também para te convidar a me seguir lá no Instagram, @crislt_coelho, tá bem? Continue com o passo a passo. Fiz as costuras, tá? Lembrando, pessoal, tem que dar retrocesso no começo e retrocesso aqui no final, tá? Que é pra costura ficar amarrada e não soltar. Agora, ó, nós vamos abrir assim. Essa parte aqui que a gente costurou, ó, a gente vai trazer aqui assim pro meio, olha. Como se fosse um conezinho, tá vendo? É só trazer o meio pra cá, ó. Peguei aqui. Empurrei aqui pro meio, ó. Ele vai ficar bem certinho, sem mistério aqui. Ok? E aí, ó, nós vamos colocar essa costura aqui com essa costura aqui, ó. Nós vamos trazer assim. Bem próximo uma da outra, ó. Não sei se tá dando pra ver bem, porque o tecido é mais escuro, né? Assim, tá? E aqui também a gente vai tratar as pontinhas, olha, de casar bem certinho. Você pode dobrar assim, ó, essa pontinha, tá? Para qualquer um dos lados, tanto faz. Ou pode até cortar também se quiser, que não vai dar interferência em nada. Aqui, ó, também deixa bem certinho. E aí, agora a gente vai passar uma costura aqui, ó. Retrocesso aqui, vem tudo isso aqui, chega aqui também, retrocesso, tá? Eu vou lá na máquina e já já eu retorno. Fiz a costura, pessoal, aqui, ó. Tá ficando assim por enquanto, tá? Agora nós vamos desvirar a nossa máscara, cuidando para que essa parte aqui continue pra dentro, tá? Ela não vai ficar pra fora, não. Já tá dobrado, né? Então tá bem marcadinho essa parte aqui. Ó. Aqui, ó. Fica bem juntinha a costura. Só botar aqui que é para já ir acertando. E aí nós vamos ao ferro para poder passar e assentar essas costuras que a gente fez, tá? Mas primeiro deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó, vai ficar assim, tá? Essa parte aqui, ó, que tem essa costura, é a parte do queixo, tá ok? Bom, vamos ao ferro agora, vamos assentar bem essas costuras, olha, ver se lá dentro a dobra ficou direitinha, essa dobra que tava aqui na lateral, né, presa pelo clipe, para não ficar nada fazendo volume aqui dentro, tá? Eu vou lá no ferro, vou passar e volto para mostrar para vocês o próximo passo. Olha, pessoal, como é que já tá ficando linda. Já tá pegando o formato aqui a nossa máscara.
Agora, ó, depois de bem passadinha, bem assentada, a gente vai trazer essa parte aqui de cima, olha, para cá. Vai trazer essa ponta, ó, para essa ponta aqui, ó. Tá? Não tem mistério. Aqui não precisa nem medida, é só trazer essa pontinha até essa pontinha aqui, ó. Tá assim, você vai trazer para cá. Tá? Ó. E aí, agora nós vamos aproveitar e colocar o nosso elástico aqui também. Você pode colocar aqui, não tava aqui aberto por onde desvirou? Pode colocar aqui dentro, ó. Tamanho certo, ó. E deixar assim, tá? Porque agora a gente vai passar uma costura e aí vai prender ele de qualquer jeito. Só verifica se ele tá bem empurradinho ali, que é pra depois de costurado ele não sair do lugar, né? Aqui. Quem quiser pode colocar aqui aquela perolinha, tá? Ou, se for para homem, né? Colocar uma contazinha de madeira, ou uma miçanguinha preta, marrom. Aí coloca o elástico um pouquinho maior, tá? Aí coloca o elástico 22 centímetros. Como esse aqui eu já sabia que eu não ia fazer regulável, eu cortei com 18 mesmo. Ó. Deixa eu ver se tá bem. Às vezes eu boto muito na beirada. E pode soltar, mas não, isso aqui entrou o suficiente. Inserta bem, ó. Agora nós vamos passar uma costura aqui, ó. Vem daqui, dessa ponta desse elástico, dá um retrocesso, vem. Costura aqui embaixo, ó. Chega aqui, dá um retrocesso também por causa do elástico. E chega aqui o retrocesso. Tá? Aqui em cima não precisa. Vou fazer aqui na máquina para vocês verem. É bem rapidinho. É bem na pontinha essa costura, tá, pessoal? Não é pé de máquina, não. Soltou o elástico. Prontinho, pessoal. Viu como é rapidíssima? E a máscara tá pronta. Não tem mais nada para fazer. É isso mesmo. Aqui, ó, você pode, se quiser, virar assim, ó. Ó. Tá? Que aí pode usar assim. Mas também dá para usar sem trazer essa dobra para fora. Posso usá-la assim para dentro, ó. Deixo assim e eu vou encaixar o rosto aqui, ó. Tá? Vou botar aqui para vocês terem uma noção. Ó, pessoal, eu fui lá no ferro rapidinho, eu tinha esquecido, ó, passei, tá? Para deixar aqui assim bem marcadinho, ó. Tá? E vou experimentar agora para vocês verem. Essa aqui é a G. Fica até um pouco frouxa no meu rosto, ó. Tá vendo? Aqui assim tá folgada. Para mim seria o tamanho M. Acho que ficaria melhor. Mas olha, perfeita. Volto a dizer, tá? Essa ideia da entretela é perfeita. Tem muitas pessoas me perguntando a respeito se quando lava, se a entretela
volta, né, a ficar firminha depois. Volta a ficar firme, gente. A entretela é aquele material que a gente usa para fazer colarinho, punho de camisa masculina. E a gente, quando lava, ela também fica, volta a ficar durinha, né? Mesma coisa aqui, tá? Ela volta a ficar firme, sim. Claro, tem um tempo de vida, como tudo tem, né? Até mesmo a própria máscara, até o próprio tecido. Mas fiquem tranquilas que ela vai durar aí um bom tempo a entretela dentro do papel, dentro do tecido, tá bem? Pessoal, super fácil, vocês viram aí, ó? Só fazer essa dobra aqui, que tava assim, né? Eu só trouxe pra cá, ó. Nem leva aquela costura aqui da lateral, como a 3D tradicional leva, ó. Só essa dobradura aqui, passando bem para ela ficar bem firminha, já é o suficiente. Ou, como eu falei, né? Vocês podem usar ao contrário, a trazê-la para cá, que aí a dobra vai ficar assim. E aqui dentro vai ficar assim, tá? Tanto faz, de um jeito ou de outro, fica bom e dá certo do mesmo jeito. Deixa eu vestir assim para vocês verem a diferença, tá? É que essa dobra vai ficar aqui, ó. Do outro jeito não fica. Então, tanto faz. De um jeito ou de outro, vai ficar bom do mesmo jeito. Tá ok? Então é isso, pessoal. Mais um tutorial aí de máscara. Espero muito ter ajudado vocês mais uma vez. E dúvidas, comentários, sugestões, a gente vai se falando pelos comentários do YouTube ou pelo direct do Instagram. Tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.